Opa, opa, opa! Roia na trilha! Roia! Agora eu quero ver no vídeo, hein, Roia! Ah, agora eu te peguei, hein! Eu cheguei lá e perguntei, vocês viram uma CRF? Eu não sabia que era você. E aí? Vem, caralho! Certinho, cara. Caralho, que isso, porra? Vai tomar no cu. Ela veio abanando agora, hein? Mas subiu, né? Subiu. Mas subiu.